Olá, meus amigos do canal Emerson Boritza. Estou aqui em Casca para abrir mais um vídeo para vocês. Esse vídeo nós saímos lá de Itapejara, passamos por Água Santa, Gentil e Santo Antônio do Palmo e chegamos aqui em Casca. Eu vou abrir esse vídeo com essa igreja bonita que tem aqui atrás de mim. Não se esqueça, se não tiver inscrito no canal ainda, se inscreva no nosso canal. Marque o sininho para receber a sequência de vídeos aí da série Rondônia ao Sul do Brasil. E com essa igreja bonita, chamo você para ver nessa sequência de vídeo que encerra aqui em Casca, mas que começou lá em Itapejara. Vamos conhecer porque tem uns perrengues aí pela estrada. Bora lá? Aqui a gente vai passar dentro de um estreito aqui, né? Olha que coisa bem estranha. A rodovia vem, de repente ela fecha nesse gapzinho. Então, tá quase chegando em Casca. A gente pega um trevo aqui para RS324. Embaixo, olha. Mais um pouco a gente chega em Casca. Acho que é mais uns 5 km, é bem perto daqui. Depois vamos no sentido Guaporé, Vespasiano Correia, Viaduto 13. A gente vai encerrar esse vídeo aqui na hora que passar por Casca. A rodovia aqui já é outro. Já é outra pegada, o trânsito aqui. Tem um viaduto também, Casca, 4 km. Eu acho que esse é aqui em cima, passa a ferrovia. Acho não, tenho certeza. Tanto ali atrás, quando a gente passou naquele gapzinho, acho que era a rodovia, a ferrovia. E aqui também a ferrovia. E Casca, 4 km. Casca, mostrar um pouco da cidade aqui para vocês, daí a gente já pega o sentido Guaporé. Centro de Casca. Aqui a gente passa por dentro de Casca, não precisa, né? Eu tô passando aqui para mostrar um pouco da cidade para vocês. Cidade de Casca. Serafim Correia, mais ou menos naquela direção que nós estávamos indo. Só veio aqui no centro de Casca para mostrar para vocês um pouco da cidade. Uma rua coberta aqui. Muito bonita essa. Igreja, será que é isso aqui? Mais uma cidade do Rio Grande do Sul, muito bonita. Lá embaixo, naquela matinha também já acaba a cidade, né? Tá o balão lá em volta, lá pela outra rua. E já pegamos para Serafim.
Vamos encerrar esse vídeo daqui a pouco. Abri outro para Serafim. Depois Serafim a gente vai para. Vai sentido Guaporé, assim, para ficar mais fácil para quem não conhece o interior aqui do Rio Grande do Sul, cidadezinhas pequenas. Não que eu conheça, né? É que eu fiz a planilha, estudei bem a região. Estou aqui com a Alzane e a Stephanie, que me assistem aqui nas informações. Nem tudo eu consigo decorar. A gente vai passar aqui pela igreja, que são características da região aqui. Igreja e... aqui. Essa rua, ela para aqui. Vou lhe tirar uma foto de frente. Beleza, vamos fazer os últimos registros aqui em Casca. Acabamos de sair aqui da igreja, muito bonita, né? Daqui a gente já vai para Serafim Corrêa. Estamos na RS-129, já na saída de Casca. A gente vai dar a volta nesse parque aqui. Eu saí por trás ali. Esse não é o nosso caminho, né? Para Serafim Corrêa. Aqui a gente está na região urbana de Casca. Dá a volta e voltou para o centro da cidade para o Mar de Serafim Corrêa.
É isso aí, meus amigos do canal Emerson Buritza. Vamos encerrar esse vídeo aqui em Casca. Daqui a pouco a gente abre outro para Serafim Correia, Guaporé, região de Vespasiano Correia, Caxias do Sul, Gramado. Vem com a gente que tem muita coisa legal aí, né, pela frente. Até o próximo vídeo. É isso aí, meus amigos do canal Emerson Buritza. Estamos deixando Casca rumo a Serafim Correia, depois Guaporé. Parei um pouco mais em Casca para poder comprar um pneu step, porque o meu step foi condenado. Aliás, um pneu esquerdo, né, tinha sido condenado. Eu botei o step, fiquei sem step. Mas seguimos nós aqui pela série Rondônia ao sul do Brasil. Se você não está inscrito ainda, se inscreva no nosso canal, acione o sininho para receber a notificação dos vídeos dessa sequência e de outras que eu fizer. Vamos rumo a Casca, a Serafim Correia, pela RS324. Deixe um like aí pra gente. Nos comentários diga de onde você está assistindo esse vídeo, se está gostando da série. Se puder, compartilhar esse vídeo com seus amigos aí, pra gente aumentar a nossa comunidade aqui no canal. Vamos para mais uma cidade, para mais uma. Essa rodovia, na verdade, já filmou ela chegando em Casca, né? Agora a gente vai para Serafim Correia e vai pegar a RS-129, que é sentido Guaporé. Mas antes passamos em Serafim Correia. Vamos lá, RS-129.